pessoal do canal Descarado do Pescador que tá aqui na minha frente. Quero mandar um abraço do fundo do meu coração. Eu sou um cara otimista, sou um cara positivo. Quero mandar para você que o Brasil é um país maravilhoso. Acredite, nós já vamos crescer como um foguete e nós vamos gerar muitos empregos e alegria para esse povo maravilhoso. Um abraço, muito obrigado. Abraço, tamo junto. Brasil. Fala, Ricote! Beleza com vocês? Eu me chamo Rick Silva e seja bem-vindo ao canal de Descarado. Bom, rapaziada, pra quem tá olhando aí, mano, ó, comprei o meu primeiro helicóptero, né, velho? Só que não, já apareceu já o bagulho da van aqui atrás, né, mano? Tivemos o privilégio, mano, de filmar um helicóptero de pertinho pra vocês, mano. Não é só um helicóptero qualquer, mano, é um helicóptero, velho. Caraca, mano, já conversei ali com os pilotos, vamos trocar uma ideia rapidinho com eles, mano. Mas vamos ver aqui cada detalhe desse helicóptero. Eu nunca vi de perto, nunca toquei nem a mão, mano. Primeira vez, olha aqui. Olha só esses mecanismos aqui top, mano. Cê é louco, mano. É tanto sensor, é tanta coisa, mano. Meu Deus do céu. Olha só, que helicóptero da hora, mano. Aí, isso daqui mexe. Que deve sair uma turbina da penha, mano, ó. Ui, não empurre. Vou nem encostar a mão ali, já ia botar a mão, não era pra botar ali. Cara, aí, dá pra passar aqui um alcatra aqui, uma maminha, um... Até uma costela, mano, dá pra passar aqui, mano, ó. Yeah. Não, dá pra passar ou não? Não, né? Pilotos aí, ó, dando uma descansadinha, daqui a pouco já vão voar, né? Cansa de voar, não? Não, né? É, eu nunca voei, velho, não sei nem como é que é. Só voei em sonho, mano. Vou mostrar agora pra vocês aqui, ó, a cabine. Se chama de... Cockpit ou não? Cockpit? Cockpit. Sei lá que porra é essa, aprendi agora. Que loucura esse helicóptero por dentro, mano. Olha aqui. Olha aí, tanto de chamada, tanto de tudo. Olha o tanto de botão, velho. Meu Deus, cara, é muito botão, velho. Mas no simulador não tinha tanto botão assim. Nossa, muito top, mano. Comenta aí embaixo aí se vocês já tiveram oportunidade de filmar dentro do helicóptero, mano. Nem toque em nada, né, mano? Que se eu tocar alguma coisa aqui... É, mano. É, o máximo que a gente conseguiu ainda foi de barco, né, mano? Mas de helicóptero não é nunca aqui não, né, velho? E aqui que o Luciano fica, daí, sentado. Vocês trocam uma ideia com ele ou ele é de conversar muito? Ele é gente boa? Tem bem cara de gente boa, né? É, tem... Quero ver se eu encontro ele pra conversar com ele, velho. Tô vendo agora uma movimentaçãozinha lá na frente lá. Não sei se é alguém que tá vindo. Vamos ver se a gente consegue falar com o Luciano e... Porque a aeronave dele é top, né, mano? O cara deve ser mais top ainda, né, velho? Até fã do cara também, ó. Fala a verdade. Não, fã, fã... Não, fã, mas tu quer conhecer, assim, pá? Conhecer. Mas fã mesmo tu é, eu sei que tu... Ah, posso... o cara tem dinheiro pra caralho, velho. Posso falar pra ti que é meu sonho, cara? Dá um beijo naquela careca. Na careca? Será que o cara consegue? Dá um beijo naquela careca dele. Mas é daí, mano. Primeira mão, pra quem quis conhecer a aeronave aí, ó. É um baita de um helicóptero, né, velho? E aí, pessoal do canal Descarado do Pescador, que tá aqui na minha frente. Quero mandar um abraço do fundo do meu coração. Eu sou um cara otimista, sou um cara positivo. Quero mandar pra você que o Brasil é um país maravilhoso. Acredite, nós já vamos crescer como um foguete. E nós vamos gerar muitos empregos e alegria pra esse povo maravilhoso. Um abraço, muito obrigado. Um abraço, tamo junto. Brasil. Cara, é isso aí. Nossa, obrigado, tô tá. Até tremendo, homem. Ah, que é isso? Cara? Parabéns, faça um bom trabalho, tá? Bom trabalho. Leve sempre alegria para as pessoas, né? Tem que ser otimismo, alegria, positivo. As pessoas podem escolher dois caminhos. O caminho da felicidade ou o caminho da tristeza. É isso. Procure aí. Sempre o caminho da felicidade. E a felicidade está dentro do seu coração, está dentro de você. Você é o responsável por fazer a sua felicidade e a felicidade das outras pessoas. É isso. Ok? Ah, o senhor é um professor, né? Obrigado, hein? Obrigado. Caramba. Um abraço. Obrigado, Luciano. Obrigado. Obrigado. Nossa senhora, depois da hora dessa chega, eu tô até tremendo, cara. Puta que pariu, cara. O cara dá uma aula, mano. Você é louco, mano. O cara deu uma aula aqui pra nós aqui, mano. Mandou um salve pra quem tá em casa aí, ó. Caraca, mano. O cara é top, mano. Tamo aqui mó tempão, cara, esperando o homem passar. E o cara receber nós assim, mano. Um carinho desse aí com uma grandeza. Ah, meu Deus do céu. Tem que botar o cara pra presidente, velho. É ou não é? O Luciano tá presidente. Fala que não. Ah, pelo amor de Deus. Vocês são sortudos que vocês vão voar ou não. E o homem tá vindo aí, mano. Agora nós vamos pegar ele decolando aí. Já mostrei pra vocês o helicóptero. Vamos pegar o homem voando. E depois a gente vai seguir nosso destino. O cara é gente boa pra caralho. Vamos só pegar ele decolando aqui, mano. Não vamos ocupar muito tempo dele. Porque ele tá com o tempo corrido. Já tem que voar, né, mano? Negócio de dinheiro, né, velho? Coisa que a gente não faz. O cara não joga tempo fora, mano. Tempo pra ele é dinheiro. E agora eles vão voar, mano. Eles vão voar. E o homem já tá chegando logo ali, ó. É que muita gente para, né, pra bater uma fotinha, coisa e tal. Mas não vamos atrapalhar o tempo do homem. Só vamos pegar ele decolando ali. E depois a gente sobe. Obrigado, pessoal. Valeu, valeu. Obrigado. Obrigado. Compartilha lá, Luciano. Deixa o like, hein. Ó. É, tiro pra tudo que é teu lado.
patrão. É legal trabalhar com o Cristiano, não? É bom trabalhar com ele. Homem, gente boa pra caralho, né, velho? Gente boa, sempre tá aí atendendo todo mundo. Pô, imagina, verdade, sempre assim, todo dia. Sempre assim, todo dia ativo. Chega aqui, atende todo mundo. Desde os funcionários da zeladoria ao gerente, todo mundo tratamento igual. Tudo igual. Que massa, mano. É isso aí, velho. Tem o bonezinho na Gama aqui, ó. São patrocinados pela Van agora. Paga nós aí, Luciano. Pra se você estiver assistindo esse vídeo, né? Meu Deus, não passa lá. Ela em cima, né? Nossa, Alice! Ela levanta, mano. É louco. Pra ver o homem aqui, que vocês não tem noção, mano. Olha, o homem passa de movimento o mundo, velho. Espero que ele esteja vendo esse vídeo aí, mano. E que ele deixe aquele likezão pra nós, porque o cara foi muito gente boa. Deu um recado bem da hora aí, ó. Bonezinho, ganhamos do piloto, mano. E é isso aí, mano. Não tem mais o que falar pra vocês. O vídeozão foi top pra quem curtiu. Quem não gostou, me desculpe, né, mano. Mas pra quem gostou, é isso aí. Beijão pra quem tá em casa. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!